poder ficar em paz. E é isso tudo que eu quero antes de você partir. Estamos aqui nos arredores de Massachusetts. E aí, vai rolar as fotos do CD do frio do mês de abril. Aguarda. Olha isso. Peraí. Esse cara de barbearia pode ir na foto, né? Peraí. Ó, ei, ei, pente de barbearia, olha. Que isso, ah, que tranqueiro, velho. Não, você é fraco. Oh. Ah, senhora! Acabou que tira o peito do Zé Bonitinho. Caralho, velho. Eu quero voar pra bem longe daqui.